Bom dia, turma! A nossa aula de hoje é sobre o som da letra C. Como vocês já sabem, a letra C ela tem sons variados. E quando ela se junta com o A, com o O e com o U, ela tem um som de Q. Agora vamos ver como é o som da letra C quando ela se junta com o E e com o I. O som do C fica do mesmo jeitinho. Vamos ver? Essa é a letra C. Vamos ouvir o som que a letra C faz? Agora é a sua vez de fazer o som da letra C. Repita comigo. A letra C pode se juntar com todas as vogais. Com A, O, U. A letra C mais a vogal A dá o som K. Cachorro. A letra C mais a vogal O dá o som CO. Coelho. A letra C mais a vogal U dá o som CU. Cueca. Mas fique atento! Quando a letra C se junta com as vogais E e I, ela tem um som diferente. A gente ouve S. Então, quando a letra C se junta com a vogal E, nós ouvimos C. Cebola. Quando a letra C se junta com a vogal I, a gente ouve Si. Cidade. Agora que todo mundo já lembrou do som da letra C, vamos para o grupo que lá tem atividade.